Amigos do Cifra Clube, tudo bem? Meu nome é Sidney Carvalho e hoje vou passar algumas frases de um solo do meu DVD, Double Vision. É meu último trabalho que fiz em conjunto com o guitarrista Alex Mathieu. Esse solo vem de uma música chamada Notre Dame, que nesse DVD virou uma jam. Ou seja, jam é uma forma de confraternizar com os amigos, de tocar com outros músicos. Nessa música também participam, na versão original, além do Alex e da minha própria pessoa, o Eduardo Anui, o Roger Franco e o Rick Furlan. A música ficou com mais de 20 minutos na sua versão geral. E todos os solos podem ser conferidos na versão integral no meu canal do YouTube. Aliás, convido todos para visitar o meu canal, youtube.com/sidneyguitar. Nesse canal tem muitos vídeos do DVD, tem várias aulas e acho que vale a pena todos conferir. Resolvi mostrar esse solo porque tem frases que envolvem técnicas, dinâmicas e timbres bem diferenciados. Assim, acredito que vai ser de grande ajuda no desenvolvimento musical de todos vocês. Antes de começar a aula, eu vou falar um pouquinho sobre o equipamento que eu estou usando. Eu toco com guitarras Enes Zaganin, uma marca de guitarra Custom Shop. Significa que são guitarras fabricadas uma a uma de uma forma bem especial. Não é um instrumento que é feito em série. O meu pedalboard, as fontes, são da marca Landscape. O pedalboard é o lugar onde eu guardo, onde eu acondiciono os meus pedais. O velcro, a fonte que alimenta os pedais, também os cabos de força, todos são da marca Landscape, um produto nacional de primeiríssima linha. Minha corda é a NIG 09,5. Essa é uma corda que eu assino e também é uma corda com uma medida diferenciada muito interessante. Essa corda, ela não é nem 09, nem 010. É uma medida intermediária entre as duas e que faz toda a diferença. Veja, a 09 é uma corda leve, mas a 010 tem mais som. Essa minha corda traz a leveza de uma 09, mas o corpo de uma 010. É feita com as melhores matérias-primas disponíveis no mundo e com tecnologia de ponta. Eu toco com cordas NIG há mais de 12 anos. E eu vou dizer uma coisa para vocês, eu jamais colocaria o meu nome em um produto que não fosse realmente excepcional. O amplificador que eu uso é Mesa Boog. E os pedais, eu também uso pedais NIG, além de outros pedais. Vocês vão ver esses pedais na minha pedaleira e durante a aula eu falo um pouquinho deles. O exemplo que vou passar para vocês é algo que venho desenvolvendo nos últimos anos e já se tornou uma voz bastante distinta do meu estilo. Algo bem pessoal, são os double stops.
Toda vez que tocamos duas notas simultaneamente no instrumento, chamamos a técnica de double stop. É uma forma diferenciada de fazer uma melodia e dar força a essa melodia. Para usar essa técnica, é preciso conhecer bem a harmonia que está sendo tocada no solo e as possibilidades de escalas e intervalos para que possamos harmonizar bem a melodia com duas notas. Outra técnica que vai ser usada junto com o double stop, nesse exemplo, é a técnica de alavanca. Prestem bastante atenção na interpretação e como a alavanca também é usada para ressaltar e para interpretar as notas que vão ser tocadas. Vai ficar mais ou menos assim. Nesse exemplo, eu uso o Hot Drive da Nig, que é um pedal que tem muita dinâmica, ótimo para fazer os double stops, junto com o delay. O segundo exemplo é algo também bem peculiar do meu som. De verdade, é uma brincadeira que eu faço com dois pedais, o wah-wah e o super shifter. O importante nesse caso é o controle rítmico, para que cada acento seja tocado com um pedal, que na troca de cada pedal esse acento rítmico fique bem claro. O que também é preciso, uma boa dose de equilíbrio. Até hoje eu ainda não caí da pedaleira, mas quem sabe um dia vai acontecer. Nesse exemplo, eu preciso de mais distorção para que o harmônico realmente saia. O timbre é muito importante agora, então eu uso o pedal Power Distortion também com o delay da Nig, os dois pedais da Nig. Um outro exemplo de uma técnica que caracteriza a minha forma de tocar é a técnica de tap. Nesse caso, uso os quatro dedos da mão direita e da mão esquerda. É preciso começar bem lentamente a adestrar, a ensinar a mão esquerda, assim como fizemos com a mão direita. Observe que o dedão da mão direita é o guia, o apoio sobre a escala, assim como o dedão da mão esquerda é também o nosso guia, o nosso apoio atrás do braço. Nesse caso específico, eu estou utilizando dois desenhos de escalas diferentes de Mi menor, sempre com três notas por corda. Para que o tapping saia com bastante pressão, eu preciso de um som chamado high gain. Para isso, eu junto
o Hot Drive da NIG junto com o Power Distortion e ainda o Delay da NIG. O exemplo que eu tenho para vocês é uma ótima forma de entender como a informação passa de um músico ao outro. Sabem que uma das melhores formas de aprender é estar perto de quem sabe. Esse é um efeito que o Sérgio Buzz aprendeu com o Steve Vai, e o Eduzinho, o Eduardo Anui, aprendeu com o Sérgio, e eu aprendi vendo o Edu tocar, e agora vocês vão aprender comigo. É uma forma muito legal de gerar um harmônico artificial na guitarra, tirando a corda para fora do braço, e usando o traste ou o captador como apoio. O importante nesse caso e nessa técnica é puxar a corda não só para fora do braço, mas também para dentro, e saber o local exato aonde você vai puxar a corda para gerar o harmônico que você deseja dentro da harmonia. Não é difícil não, é só questão de puxar bem e ter bastante confiança e fé que você vai acertar. Esse exemplo que eu acabei de tocar também mostra que uma das grandes formas de aprender é estar ao lado de quem sabe mais. E nunca ter medo de dividir o conhecimento. Vejam, uma mão fechada não pode receber nada em troca. A única forma de recebermos algo é servindo e dando o que temos de melhor. E esse foi o meu objetivo aqui, dividir com todos vocês um pouco do conhecimento que tenho, um pouco do que eu tenho de melhor. Eu espero realmente de coração que vocês aproveitem bastante. E para encerrar, a melhor dica que eu tenho para vocês é que façam tudo com muito amor. O amor é a chave que pode abrir todas as portas. O amor tira o peso dos ombros. O amor, como disse Einstein, é um professor muito mais severo que o senso de responsabilidade. E com ele, realmente, vocês podem ir muito longe. Novamente, convido todos a visitarem os meus canais da NET, onde com frequência eu posto aulas, vídeos, dicas e agenda da minha carreira, entre outras coisas. E também convido a todos a visitarem os canais da NIG, que são muito ativos, tem muita informação legal e sempre com promoções, sempre com dicas, trazendo vários guitarristas muito bons que estão conectados a esse canal. Muito obrigado, espero que vocês tenham aproveitado e até a próxima, galera. Valeu!